Com prioridade para os casos mais graves e urgentes, foi lançado hoje um novo sistema informatizado para otimizar o gerenciamento de consultas pelo SUS em Porto Alegre. O sistema já está em operação em todas as 141 unidades de saúde da cidade. Dona Domingas tem 72 anos, sofre de hipertensão, arritmia e angina. Buscou ajuda no posto de saúde, só não imaginava que demoraria tanto para conseguir um especialista. Quanto tempo a senhora ficou esperando por uma consulta? Um ano e meio. Quando eu passava mal mesmo, que a gente passa mal, né? Eu podia até ter um infarto, eu ia na cardiologia. A longa espera por um atendimento com um especialista é uma realidade que o novo sistema de gerenciamento de consultas promete mudar, principalmente para aqueles casos considerados graves ou urgentes. Isso porque a nova plataforma vai fazer uma espécie de classificação de risco do paciente. A pessoa que chega, por exemplo, com problema cardíaco, né? No momento que solicita um cardiologista adulto, ele abre perguntas, tá? Perguntas sobre o estado de saúde geral dessa pessoa, sobre a gravidade do problema que ele tem, né? Cada especialidade tem perguntas específicas e conforme for marcando sim, não, ele vai botando a prioridade. Então, um paciente que antes a prioridade era a ordem de chegada, né? Ou às vezes apenas escrito pelo profissional médico ou dentista, no caso, pedindo para um especialista urgente, mas a gente não sabia qual a urgência, agora a gente vai fazer. Quando não há espera para a especialidade desejada, o paciente já sai do posto com a consulta agendada. Mas se houver fila, a ordem é definida pela Central de Marcações da Prefeitura, com base na gravidade do caso e na data do pedido. A mesma unidade de saúde que pertence ao paciente vai olhar essas consultas que foram agendadas e, quando filtram as consultas agendadas, pegam o telefone do paciente, o número do telefone que está no cadastro do paciente, ligam e confirmam se o paciente pode comparecer à consulta e aí a consulta está confirmada. Caso o paciente não atenda a ligação, um agente de saúde tentará contato fazendo uma visita em casa. A consulta só será desmarcada se não houver confirmação até 3 dias antes da data prevista. Nós reduzimos, por exemplo, o absenteísmo, porque não tem intermediários, tá? Então a gente tem a certeza que isso vai agilizar o processo e principalmente vai reduzir as perdas de consultas especializadas que a gente tinha em algumas, né? Em algumas especialidades. Para o ano que vem, os próximos passos são a integração de prontuários para trocar informações sobre o paciente com os hospitais e a criação de sistemas para gerenciar as consultas de retorno, marcar exames e organizar as internações.